Você não precisa entender de computador para comprar um bom equipamento. É só você dar um pulinho aqui na JR System. E seja lá qual for a sua profissão ou a sua necessidade, eles vão montar uma configuração própria para você, não é mesmo? Ah, com certeza. E se você tem empresa, precisa formar uma rede, 4, 5 equipamentos, dá uma ligadinha para cá, eles vão até a sua empresa, batem um papo, discutem. Porque muitas vezes você vai até pagar um equipamento mais caro e descobrir que gastou demais. E JR System quer justamente isso, fazer o computador correto para o trabalho adequado, é isso? A ideia da JR System é fazer com que você gaste o que você precisa gastar para ter o melhor rendimento possível. Portanto, se você vem até as nossas lojas, você com certeza vai ter o melhor atendimento, com o melhor custo-benefício de qualquer produto que você queira comprar para o seu benefício. E eles têm ótimas promoções, a gente vai passar um preço de um equipamento, só que tem muito mais e você monta a configuração que você precisar. E vamos começar passando esse M2333, o que, que ele tem? Ah, isso aqui é completo, com kit multimídia, fax, já pronto para a internet. É um M2333. Precinho? R$1.299. Dá para fazer isso em 3 vezes sem juros. 3 vezes sem juros. Agora, se você está sem dinheiro da opção de computador, não se preocupe que eles fazem até 16 vezes um financiamento. Eles são integradores da Intel, da Xerox, da Philips, e eles têm gabinetes especiais para a TX também, não é mesmo? Até a TX. Para a linha do Pentium 3, se, por exemplo, você quiser fazer qualquer trabalho mais profissional ou até para os servidores, por exemplo, você tem uma empresa, você é autônomo e quer montar uma rede pequena com até 5 micros ou coisa parecida com isso, a gente vai te atender e vai te fazer a solução completa. JR System funciona todos os dias, de segunda a sábado das 9h19, domingo das 9h16, com a Bonifácio Cubas 411 aqui na freguesia do alto, telefone aqui? 3955-1299. Com Tijuco Preto 188, no Tatuapé, o telefone? 6193-0002. E no Brooklyn, rua Joaquim Guarani 105, telefone 5184-0206, JR System te esperando, não é mesmo? Melhores negócios. Vem pra cá.